Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. Fala aí, cara. Prefiro vender ao invés de dormir. Ele não é obediente não, tá pessoal? É que nós combinamos antes de gravar o vídeo. Nesse vídeo, pessoal, eu vou ensinar a enfrentar e matar o Demolidor de forma eficiente. Resolvi fazer esse vídeo para os jogadores que tenham dificuldade de matar o Demolidor e acabam demorando ou até mesmo desistindo de matá-lo por não saberem. Vou mostrar minha localização e aqui perto costuma aparecer um mini evento de sobrevivente que a gente tem que salvar. E justamente do Demolidor ou dos Demolidores, não sei, às vezes aparece um, às vezes aparecem dois. O mapa é a Cidade Velha. E aqui é um campo de futebol, um pequeno campo de futebol que é bem aqui, ó. E ele costuma aparecer aqui, esse mini evento. Vamos lá. Apareceram até dois eventos. Não quero subir a escada. Ah, não vou salvar o seu... Ah. Ficou, né? Carguei. Obrigado, parceiro. Eu tava quase desistindo. Ó, o Demolidor lá, pessoal. Mata primeiro o Cuspidor. Já foi. Essa versão Demolidor, pessoal, a carcaça dele, a armadura, não sai, tá? O objetivo é a forma correta de matá-lo é pular e bater na cabeça dele e arrancar o capacete. Mas o capacete dessa versão do Demolidor não sai. Ele tem, vocês podem perceber que tem um cilindro de combustível nas costas dele, tá? É só bater que vai explodir. Se os viventes deixarem eu passar... Porra! Vocês vão morrer! Fica longe de mim, seu merda! Ó, bati, explodiu, o fogo vai lamber ele. Se eu estivesse jogando normal, pessoal, ele ia morrer só com esse fogo aí, só sendo incinerado que ele ia morrer. Mas como eu estou jogando dificuldade, pesadelo, sessão atual, pesadelo. Então ele demora mais pra morrer. Opa, tem uma bolinha de futebol aqui, ó. Dá pra jogar uma pelada aqui, pessoal, ó. Eu consigo fazer o gol daqui? Opa, olha só, surro de bola, pessoal. Sai daí, tira a barreira daí. Opa, bateu no Demolidor, ele defendeu, filha da mãe. Qual é, safado? Ué, bola, opa, agora sem goleiro, sem barreira. Gol do Crane! Vem cá, safado. Pula, bate na cabeça. É a forma mais correta de bater no, matar o Demolidor. Me deixa sozinho. Aí é só usar também a baliza, que é um objeto fixo permanente no mapa e acaba. Tem até um outro vídeo no meu canal explicando sobre isso, como usar os. Cai fora, seu pé da podre. É, tirei um pouquinho da armadura dele, é muito pouco a armadura dele que sai. Calma, no Kengo. E aí tem um outro vídeo no meu canal que eu ensino usar os... Aí, tá vendo? Vou usar os artifícios, objetos permanentes do mapa. Olha o sobrevivente, cara. Não mata não, tio. Isso, acerta ele. Cadê a pedra invisível? Ele deve ter acertado na pedra. Vai. Picareta. Agora vou em outra localização também aqui perto, pessoal. Porque esse daí foi meio que sem graça mesmo. Aqui, ó. Vou chamar a localização, que também costuma aparecer esse mesmo mini evento. Porém, é um Demolidor e o Bruto. Aqui, ó. Nessa localização que eles aparecem. Lembrando que eles aparecem aleatoriamente, tá pessoal? Não é permanente não. Calhou de desaparecer pra mim.
tamanho. Ah, tá. Pensei que fosse o tamanho grande do Bruto. Aqui, meu... Ah, sai daí, Bruto. Qual foi? Você que quer. Ah, sobrevivente, mano. Não, deixa eu ir. Olha lá, pessoal, com uma pancada só, tirei o capacete do Demurdo. Ah, tá sem capacete, só fazer o mesmo. Pular e bater na cabeça dele. Esse aqui é o Demurdo mais básico. Tem o mais forte ainda, que ele tem a pele escura. E a roupa dele, a roupa, na verdade, a skin, né, que é a armadura, é clara. Como se fosse um soldado do deserto. Ele é o mais forte, mais resistente de todos eles. A versão mais forte. Olha! Esquivei na hora. Opa! Puxa! Aí! Fui esquivar pra trás do... Tinha um bujão de gás ali. Tô evitando usar, pessoal, né? Já escuridador, pra não deixar o jogo fácil da minha vida, tá? Ó. Vem a corrida. Ai! Já matei o safado assim. Não foi dessa vez. Isso! É delicioso matá-lo dessa forma na corrida. É isso, entendeu, pessoal? Essa é a forma mais eficaz de matar o Demolidor. Arrancar o capacete dele. Arrancou o capacete. Bingo! Isso aqui é seu. Ah, é pra ter pulado, cara. Demole. Não tirou nada de dano. Aí, só pular. Crânio. Tá vendo, pessoal? Joguei no pesadelo, matei o Demolidor, o Bruto, sem usar a energia de predador. Não falta só ser um jogador experiente, veterano no game, mas também tem todas as habilidades. Então isso facilita. Esse save eu comecei de zero, tá? Então esse foi o vídeo, pessoal. Eu espero ter ajudado. E até o próximo do canal. Fui!